Hello, galera! Bem-vindos a mais um vídeo deste canal! Que saudade eu tava, gente, de vocês! Como é que vocês estão? Eu tô muito bem, tô muito feliz de estar de volta aqui pro YouTube. O bom filho a casa torna, não é mesmo? Gente, o que acontece? Primeiro eu vou explicar rapidinho, o vídeo não é pra me falar sobre isso, mas eu vou dar uma pequena explicaçãozinha, porque tem seguidor meu que tá sentindo falta e que tá me perguntando cadê eu, então gente, eu voltei. Tive que dar uma pequena pausa pra reajustar algumas coisas, alguns novos projetos que a gente começou aqui. Mas eu tô de volta, gente, isso é que importa. Então a gente vai ter pelo menos um vídeo por semana, até eu começar a engrenar de novo de ter dois vídeos na semana, tá bom? Então paciência aí, calma, calma, que tudo vai voltar ao normal, beleza? E pra voltar, gente, com chave de ouro, pra fazer um retorno assim espetacular, o vídeo não poderia ser diferente. Na casa que nós compramos aqui, nós estamos reformando, estamos fazendo várias mudanças na casa. Como vocês já sabem, eu amo comprar na Shopee, já compro a Shopee há mais de 2 anos, sou cliente da Shopee há muito tempo, comprando muitas coisinhas lá e eu vou mostrar pra vocês hoje nesse vídeo as maravilhas que eu comprei na Shopee, super baratas, pra reforma da minha casa. Então, sem mais delongas, bora lá pro vídeo. Gente, eu comprei muita coisa já. E as coisas que eu tô comprando são coisas assim, de acabamento, tipo torneira, lustre, cuba de pia, acabamento de banheiro. São coisas assim lindas, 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 que vão dar todo um toque. E o melhor, gente, com preços maravilhosos, juro pra vocês. Então deixa eu ver aqui por onde eu vou começar. Acho que eu vou começar pelas torneiras. Ah, eu não vou lembrar de cabeça o preço que eu paguei nas coisas, porque tem muita coisa que eu vou mostrar. Então o que eu vou fazer? Na edição do vídeo eu vou deixando o valorzinho aqui embaixo pra vocês, tá? Eu vou mostrando o produto e o valor vai aparecer aqui de quanto eu paguei, tá, gente? E eu vou estar deixando também, disponibilizando os links dos produtos aqui embaixo, caso você também queira adquirir algum produto, ok? Lembrando que eu não tô ganhando um centavo da Shopee, nem de loja nenhuma pra estar falando dos produtos aqui. Essa aqui, realmente, é a minha opinião, são reviews meus de produtos que eu comprei e eu vou mostrar pra vocês, tá? Então eu não tô ganhando nada, não tem patrocínio nenhum esse vídeo. Então, bora lá. Gente, o primeiro são duas torneiras. Porque assim, a gente tá fazendo a cozinha, que tem a cozinha na casa, mas nós estamos jogando a cozinha pra fora. Estamos fazendo uma área, um banheiro social, o banheiro do meu quarto. E vamos fazer mais um quarto aonde é a cozinha hoje. Então assim, a gente tá mudando totalmente a estrutura da casa. Quem assistiu o tour da casa vai entender o que eu tô falando. E quem não assistiu, corre lá pra assistir pra entender. Então eu vou fazer o quê? Dois banheiros novos na casa. E pra isso eu comprei duas torneiras novas. Gente, as duas são iguaizinhas. Eu vou desembalar essa aqui. Na verdade, a gente até desembalou pra olhar. Eu só enrolei pra não ralar nada disso, porque a gente não vai colocar ela agora, que ainda tá subindo a parede do banheiro, né? Ainda não chegou a fase de botar a torneira, mas enfim. Galera, olha isso. Ela é toda de metal. Olha o tamanho dela. Primeiro, ela é aquela torneira que fica na bancada, assim, ó. E aqui vai ter uma cuba, sabe? Ela é linda, ela é toda em metal. Olha os detalhes, gente. Toda de metal. Vou botar aqui no microfone. Tá vendo? Toda de metal, ó. Muito linda. Ela tem essa curvatura que larga e ela é da maior. Gente, essa torneira aqui nas lojas que a gente andou pesquisando aqui, tava saindo em torno de 218 à vista. E olha o preço que a gente pagou nas duas. Nas duas torneiras, gente, sério. Aí ela já vem assim, com todo o negócio de acabamento aqui do. Ai, gente, da pedra onde ela vai sentar. E ela é daquela grande, ó. Então, os dois banheiros, tanto o do meu quarto quanto o banheiro social, vai ter essa torneira que a gente comprou duas. E é isso, vamos pro próximo, gente. Ó, super recomendei, sério. Essa aqui, ela é toda de metal mesmo. Um material maravilhoso, metal, metal. Deixa eu botar a caixa pra cá. Próxima! Compramos dois refletores pra colocar na área, pra parte da frente da casa. Depois que tiver tudo pronto, eu faço um vídeo mostrando, gente. Mas, ó, dois refletores pra colocar de LED. Sabe aqueles refletores de LED? A gente comprou de 50 watts. Olha que gracinha! Pra colocar lá na área. Ele vem assim, você tem que fazer a instalação dele, né? E ele é todo de LED. E o Wesley já testou ele na luz e ele é super forte. Então, os dois vai iluminar bem lá a nossa área de lazer, porque futuramente a gente quer fazer uma piscina e tudo mais. Então a gente já vai deixar os refletores instalados lá, né? E compramos dois refletores. E o preço que eu paguei
Tá aqui embaixo, galerinha. Compramos acabamentos para os banheiros. Acabamento que eu falo assim, tinha esse monte de peça aqui, ó, que é porta-papel higiênico. Ele é todo de metal também, tá? Esse kit saiu muito barato, porque um kit desse aqui, toda loja que a gente pesquisou, não saía menos de R$ 90. O mais barato que eu achei foi R$ 90. Aqui nas lojas físicas. E, gente, ó, ele é metal, ó. Todo de metal, tudo metal, tá vendo? Isso aqui é porque aqui é um plástico para proteger, tá? Mas ele não é dessa cor, ele é todo de alumínio assim, ó. Ele é todo metal. Então a gente comprou o kit que vem porta papel higiênico, o porta sabonete, que eu vou abrir aqui para vocês verem. Olha. O porta sabonete, tá vendo? Todo de metal também. Isso aqui é pro meu banheiro. Porque o outro, o lavabo, ele não vai ter chuveiro, né? Ele vai ter só pia e vaso. Ó, o porta-toalha de rosto. Aí veio esse aqui, que é o porta-toalha de banho. Deixa eu tentar abrir ele aqui. A gente enrolou tudo de novo, que é pra não perder. Sabe como é que é, né? A gente compra os três, tá com dó. Enfim, gente, eu não consigo tirar tudo aqui não, porque tem um monte de coisa enrolada, mas ele também é ferro, ó. Esse aqui é o porta-toalha que você coloca na parede assim pra colocar a toalha, tá? Então veio esse, veio esse, veio esse, veio esse e veio esse pequenininho aqui que eu vou desenrolar. O kit são cinco peças, é isso? Cinco peças, ó. Veio esse aqui, veio a barra maior, veio o porta-papel higiênico, veio o porta-toalha de rosto. E veio porta-sabonete. Tudo isso, o kit totalmente em aço. Totalmente. Nós pagamos esse preço que tá aqui embaixo. Muito barato. E nós compramos dois kits, que é pra já colocar no outro banheiro que já tem. E também compramos peças separadas para pôr no lavabo, que é o porta-toalha, porta-papel higiênico. Isso aqui também é pro meu banheiro, ó, pra poder abrir o chuveiro, que tava barato lá junto. Enfim, gente. Maravilhoso, né? Vou mostrar mais coisas para vocês. Espera aí. Então, como eu falei, gente, por enquanto eu tô focando em banheiro, como vocês viram. E eu comprei duas torneiras, porque são dois banheiros que a gente tá fazendo. E dentro dessas caixas tem as cubas dos banheiros, gente. Também comprei na Shopee duas cubas. Essas cubas, elas são em acrílico. Só que olha a qualidade disso aqui. Olha isso. Ela é aquela cuba que imita vidro. Então, tipo, olha a grossura do acrílico. É muito grosso, ó. Tá vendo? Ela é bem resistente. Isso aqui não vai quebrar nunca, cara. Isso aqui vai fazer jogo com aquela torneira que nós compramos pro banheiro. Então, os dois banheiros também vai ter as torneiras iguais. E as cubas. As cubas são essas aqui. Olha que legal, gente. Achei super barato essas cubas, porque a gente tava pesquisando cuba aqui também pessoalmente. E as cubas estavam super caras. E as duas nós pagamos apenas esse valor aqui, ó, nas duas. E lembrando que todos esses produtos, gente, eu pago com frete grátis. Eu compro com frete grátis, porque a Shopee todo mês ela disponibiliza cupom. Dois a três cupons para cada cliente. E aqui eu tenho a minha conta. Tenho a conta do Esli e tenho uma conta extra da empresa que a gente tem, que a gente montou de papelaria personalizada. Então, tipo, acaba que eu fico tipo com uns 6, 9 cupons no total. E eu compro tudo com frete grátis. E aqui pra Goiânia dá frete grátis. Graças a Deus. Gente, essa caixa gigante aqui foi uma das primeiras coisas que chegou. Que é. Ai. Vamos mudar de cômodo agora. Banheiro é isso que chegou por enquanto. Agora, da cozinha nova que a gente tá fazendo. Chegou a cuba e a torneira. A torneira eu vou deixar para depois, porque é top de linha. E a cuba, gente, eu comprei essa cuba grande aqui, ó. Ela é grande. No vídeo não tá parecendo tão grande, não, mas ela é grande, tá? É, eu não sei as medidas dela, não lembro. Vou deixar aqui junto com o preço, tá? Mas ela é toda de alumínio, assim, metal, não sei que material é. Ó, ela é enorme, ela é linda, bem funda, tá vendo? Pra caber bastante coisa aqui dentro. E nessa cozinha a gente vai fazer o balcão. Eu vou gravar tudo pra vocês, porque a gente vai fazer diferente do que a gente fez lá em Porto. E essa cozinha também vai ter calha úmida. O que que é calha úmida? Calha úmida é um ambiente para você poder colocar a louça para escorrer, não ficar em cima da pia.
Então eu vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer uma calha úmida utilizando produtinhos baratíssimos. A calha vai sair por menos de R$ 100. Isso mesmo, calha úmida por menos de R$ 100. Então fica ligado aqui no canal porque esse vídeo vai sair. E essa aqui é a cuba que nós compramos pra nossa cozinha. Linda, linda, linda. E eu vou mostrar agora a torneira que vai compor a cuba na cozinha. Nós vamos fazer a bancada de alvenaria e porcelanato, igual nós fizemos lá em Pô, da mesma forma, gente, porque vale muito a pena. E olha a minha torneira gourmet, gente. Que linda! Ela é de parede, ela não é de bancada. Eu optei por de parede porque você coloca na altura que você quiser. Ela é super flexível, isso aqui, ó, pra você poder lavar e tudo. Aqui ela abre rodando. Aliás, abre não, ela muda rodando. Se você muda, roda para um lado é um chuveirinho, para o outro é a ducha normal. E aqui ela abre assim, ó. Gente, ela é toda de metal também. É o mesmo material daquelas outras torneiras lá. É um metal que eu não sei, alumínio, eu não sei que metal é. Eu sou péssima para essas coisas aqui de casa. Mas enfim, gente, essa aqui é a torneira que vai compor lá a minha cozinha gourmet. Eu achei ela linda, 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 linda. E eu paguei apenas esse valor. Aqui na loja, aquelas torneiras gourmet mais tradicionais que você vê geralmente, vou deixar a foto aqui, ó. Ela tava saindo em torno de 150, R$ 180 aqui, nas lojas que a gente pesquisou. Então, essa aqui, nesse modelo, tava saindo muito baratinho lá na Shopee, gente. E eu vou deixar o link de tudo aí pra vocês, tá? Por último, mas não menos importante, na verdade é a minha compra preferida, tudo que eu tô amando, mas cara, isso aqui não tem condição. Na minha cozinha gourmet também, a gente vai fazer um balcão, né? E em cima do balcão eu vou colocar o quê? Luminárias. E eu comprei, gente, três luminárias lindas e maravilhosas que estão aqui dentro dessa caixa, bem embaladinhas. Pra colocar, são luminárias diamante o nome delas. Eu vou deixar o link aqui. Vocês com certeza já viram em algum lugar, porque elas estão super em alta, super tendência aí. E eu consegui comprar as três por um preço top de linha. Top, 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 top de linha. Eu escolhi na cor preta, porque a minha cozinha vai ter essa pegada preta com branco. E olha que linda, gente. Ela é uma luminária diamante. Ela não tá montada, tá? Aqui tá o fio com o negócio dela. Deixa eu abrir pra vocês verem. Ela não tá montada, ela tá toda desmontadinha aqui, que a gente só vai montar quando for instalar. Mas eu vou gravar tudo pra vocês, instalando e tudo mais, tá? Olha que legal. Ela funciona assim, ó. Ai, gente, peraí. Eu sou péssima pra essas coisas, mas enfim. Isso aqui fica dentro dela. Não sei se vocês estão me entendendo, sabe? Aí você coloca a lâmpada aqui dentro, assim, ó. É porque não vai passar aqui agora porque eu tenho que desmontar o negócio todo. Mas isso aqui fica dentro dela, assim. E isso aqui você pendura lá. É mais ou menos isso, tá? Só que, cara, o que eu quero mostrar pra vocês é o material dessa luminária. Isso aqui é ferro, gente. E é um ferro grosso. Olha o tanto que isso é lindo. Elas são tipo diamantes, elas vão ficar penduradinhas assim no balcão, ó. Três, tá? E pra compor a luminária, a gente comprou também as lâmpadas, que são lâmpadas especiais de luminária. Elas não são lâmpadas comuns. Olha que lindo. A gente comprou três, porque são três luminárias. E olha o tanto que a lâmpada é linda, gente. Também na Shopee, tá? Tudo que a gente comprou foi lá e eu vou deixar o link aqui pra vocês. Olha que linda a lâmpada! Ela é tipo uma bolinha. Deixa eu ver se eu consigo mostrar por dentro, ó. Tá vendo? Ela é bem amarelinha e ela deu uma luzinha assim. Eu não sei quantos watts ela tem, deixa eu ver se aqui fala. Ai, gente, eu não sei. Sei que a luzinha dela é uma luzinha bem brandazinha, sabe? Ela não é pra clarear, tipo. Ela é pra dar um charme no ambiente, entendeu? E olha que top! Essa aqui é as lâmpadas que vai compor as nossas luminárias. Essa aqui, ó. E vai ficar linda, gente. Olha isso. Vai ficar muito linda. Em cima do balcão, não vai? Fala sério. Gente, então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem ligadinhos no canal, porque nós voltamos com pelo menos um vídeo na semana, se Deus quiser. E é isso, gente. Eu mostrei as coisas básicas que a gente comprou pra nossa reforma de casa. Consegui economizar muito, muito mesmo, porque a diferença de preço, assim, é gritante. E tudo com frete grátis. Então vale muito a pena dar uma olhadinha lá. Vou deixar todos os links disponibilizados aqui embaixo. Corre lá, compra também se você quiser, tá dando uma reformada, dando um toque especial. Tem muita coisa bacana, produtos de qualidade mesmo. Tudo que eu mostrei pra vocês aqui tá super aprovado, amei tudo.
E é isso, gente. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, fica ligadinho nos próximos vídeos. Vou mostrar fazendo o balcão. Vamos comprar o porcelanato. Vocês vão comigo, vão me ajudar a escolher o porcelanato. Vai ser bem legal os próximos vídeos. Então não perca, tá bom? É isso. Beijo no coração de vocês, meu povo. Eu tava com muita saudade de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!